E nós já começamos aqui o nosso programa, seja muito bem-vindo, você que está me acompanhando, trazendo o caso de uma tragédia registrada no bairro Jaraguá, aqui em Uberlândia, envolvendo militares do Exército Brasileiro. Isso mesmo que você está me acompanhando, você que está me ouvindo, você que está me assistindo. Ontem à noite aconteceu essa tragédia aqui na cidade, envolvendo uma sargento do Exército Brasileiro, a Stephanie Silva, de apenas 26 anos. Essa jovem que aparece para você na tela do nosso Balanço Geral, e a nossa equipe de reportagem hoje vai trazer para você todos os detalhes desse acontecimento, envolvendo não só essa vítima, a primeira vítima dessa tragédia, mas também o Isaac Medeiros, que também sargento do Exército. Esse homem aqui, segundo o boletim de ocorrência, segundo a apuração da polícia, foi esse homem que atirou contra a jovem de 26 anos, nessa festa, o que era para ser uma festa julina, né, como o povo chama, a festa junina. Acontecia essa festa num clube de classe, né, um clube militar aqui da cidade, e aí durante essa festa ocorreu, infelizmente, essa tragédia, que envolve também um policial penal que interveio e atirou contra o Isaac, que havia disparado várias vezes contra a jovem. Você vai descobrir hoje no nosso Balanço Geral a motivação desse crime, qual foi o motivo forte da decisão desse homem para tirar a vida dessa jovem, e você já vê inclusive imagem na tela do nosso balanço da movimentação bem em frente ao local, várias viaturas da Polícia Militar, viaturas também do Corpo de Bombeiros, do próprio Exército Brasileiro. Então acontecia essa festa nesse clube de militares aqui da cidade, e de repente os moradores começam a ouvir vários disparos. Havia pelo menos 500 pessoas no local. 5 vítimas continuam internadas no Hospital de Clínicas da UFU, Universidade Federal aqui de Uberlândia, e o nosso jornalismo acompanha de perto essa história envolvendo esses dois sargentos do Exército Brasileiro que acabaram perdendo a vida, e envolvendo também esse policial penal que interveio com um único disparo contra o Isaac, que havia executado ali na frente de todo mundo, a sargento de 26 anos. A nossa equipe de reportagem acompanhando desde ontem à noite. Esse caso caiu como uma bomba ontem à noite na redação do nosso jornalismo. E hoje de manhã, a nossa querida repórter Marina Caixeta foi até ao local onde tudo aconteceu, conversou com os moradores para buscar entender a percepção de todo mundo. Como é que foi essa noite na região do bairro Jaraguá? Essas imagens aí são da festa, é isso? São da festa, Alana? Aquelas imagens que estão rolando? Ah, tá. Vamos ouvir. Esse áudio aí vai mostrar para você agora. A gente vai ouvir o momento dos disparos. Solta aí, vamos acompanhar. Meu Deus do céu, vocês perceberam o momento aí que a câmera vira? Foi nesse momento que a pessoa percebeu, ouviu os disparos, e aí foi uma correria só. Olha que o local estava cheio, estava lotado. É uma festa tradicional realizada. A gente ainda não sabe se ela é feita pelo clube ou tem envolvimento do batalhão. A gente está apurando ainda essa história, você que já está se questionando. Mas fato é que essa jovem de 26 anos acabou perdendo a vida. E a motivação do crime você vai descobrir agora com detalhes aqui no nosso Balanço Geral, o nosso jornalismo indo a fundo dessa história, entendendo a relação do Isaac com essa moça, ela que estava na companhia do namorado no local da festa, e de repente o Isaac toma essa atitude de sacar a arma, ir para cima dos dois e primeiro efetuando esses disparos contra essa jovem que cai. E segundo o boletim de ocorrência, ele continua atirando, inclusive, na cabeça da vítima. Que tragédia registrada aqui em Uberlândia, na região do bairro Jaraguá. A vida de uma jovem como essa, num futuro brilhante pela frente, sargento do Exército Brasileiro, e de repente é atingida, é morta na frente de todo mundo dessa forma. Coloca para mim aqui a nossa querida Marina Caixeta, que desde hoje cedo foi atrás dessa notícia, inclusive fala direto e ao vivo conosco aqui, do clube, né? De frente do clube onde aconteceu essa tragédia. Marina, primeiro seja muito bem-vinda. Boa tarde para você. Que informação que você conseguiu apurar
aí no local. Primeiro, que informação que a gente tem sobre essa motivação desse crime terrível, terrível. Parece que o Isaac, ao ver ela com o namorado, ficou enfurecido, enciumado e partiu para cima, é isso? Começa trazendo para a gente esses detalhes e depois, se você puder, a sensação dos moradores aí da região. Pois é, Júnior, boa tarde para você, boa tarde para quem nos acompanha no nosso Balanço Geral. Uma tragédia sem precedentes aqui no bairro Jaraguá, região oeste de Uberlândia. Aconteceu aqui no clube militar de subtenentes e sargentos, que fica aqui na Avenida Sândalo. Bom, segundo informações do boletim da Polícia Militar, a festa acontecia normalmente quando os disparos começaram. Testemunhas contaram para os militares que esse homem, o atirador Isaac Frederico Silva Ferreira, de 32 anos, ele chegou até a vítima, Stephanie da Silva Magalhães, de 26 anos, e ali ele já chegou decidido a executá-la, a matá-la, viu, Júnior? Ele disparou várias vezes, ainda não se sabe ao certo quantos tiros ela acabou levando, e ele atirou também em outras pessoas que estavam próximas a tudo que estava acontecendo, acabaram também levando tiros. Algumas levaram tiros em cheio, outras levaram tiros de raspão. Então, uma cena desesperadora para quem estava aqui e viu tudo acontecer, viu, Júnior? Bom, a informação que a gente tem é que a Stephanie e o Isaac também morreram. Por quê? Um policial penal que estava participando da festa, ao ver que ele estava ali realmente decidido a matá-la e não parava de disparar e também machucar outras pessoas, ele tomou a atitude de intervir. Então ele atirou no Isaac, que também acabou morrendo, viu, Júnior? Informações do boletim também, que esse policial penal saiu daqui do local, do clube militar, com medo de represálias e foi até a delegacia encontrar ali com o delegado de plantão e também contar tudo o que havia acontecido para que todo o trabalho de investigação fosse feito, Júnior. Olha, a gente conversou aqui com moradores, pessoas que estavam em casa no momento que tudo aconteceu, pessoas que ouviram os tiros, pessoas que viram a movimentação, e foi desesperador até para elas que estavam dentro de casa, viu, Júnior? Porque, em primeiro momento, como se tratava de uma festa junina, uma festa que tinha ali muito barulho, naturalmente, bombinhas, eles até acharam, no primeiro momento, que fossem bombinhas, que fosse uma brincadeira. Só que quando passaram a ouvir o choro, o desespero das pessoas, elas vieram para o lado de fora para prestar algum tipo de ajuda também, para chamar as autoridades, né? Até porque o local já tinha muitas autoridades participando da festa no momento de descontração, mas essas pessoas acabaram ajudando ali a socorrer as vítimas, levando para atendimento, e essas pessoas também acabaram trabalhando no local. Então essas pessoas disseram, esses moradores, Júnior, que foi tudo muito desesperador, que quem não foi vítima dos disparos chorava muito, gritava, pedia por ajuda e também ficava com medo de que as pessoas que vieram com elas tivessem sido vítimas também. Até tem um relato, né, de uma senhora. Um morador falou pra gente que uma senhora estava desesperada porque o filho dela estava dentro da festa e ela não sabia se ele tinha sido vítima dos disparos. Então, enquanto ele não chegou, ela não conseguiu ficar sossegada, viu, Júnior? Uma cena de horror para todo mundo, tanto para quem estava dentro quanto para quem estava fora. E, infelizmente, vitimou aí a jovem Stephanie da Silva Magalhães, sargento do Exército. Ela acabou morrendo, e também o atirador Isaac Frederico Silva Ferreira, de 32 anos, também morreu, viu, Júnior? Como você disse, a gente está atrás da informação desde cedo. A gente ainda não tem o posicionamento da Polícia Militar, por exemplo. A Polícia Militar disse que não vai se pronunciar sobre como aconteceu o trabalho, porque como aconteceu em um local que é do Exército, a Polícia Militar não vai se pronunciar, Júnior. Já o Exército enviou uma nota
né, para a nossa equipe, dizendo que presta aí condolências às famílias das vítimas, que sente muito por tudo que aconteceu e que está aí prestando todo o apoio, tudo que é preciso para as famílias das vítimas, tanto as pessoas que morreram, quanto as pessoas que foram feridas aí em meio a essa tragédia. Júnior, a gente está acompanhando e qualquer novidade a gente volta na tela do Balanço Geral, Júnior. Exato. E lembremos-nos muito bem, gente, que nessa história toda envolve também o namorado da Stephanie, não é? O namorado da Stephanie também foi alvo desse ataque do Isaac.